ela vai fazer outra lava e precisar tomar banho. E vai passar a cola a de azul, então. Não é assim, é fazer uma slime, só que você vai sortear aqui Essa qual que você vai escolher, de cola, isopor e os brilhos. Vai, pega um. Deixa a mamãe ler pra você. Ixi, Lô, saiu a cola branca. Ah, não. Sim. Essa cola branca, não, eu quero usar Vai ter que ser branca, Lô, saiu a cola branca. E você a azul? Saiu a branca. Vai ter que usar a branca. E a gente precisa duas cores, porque ela vai me dar ela. Vai, coloca aí, saiu a branca. Ai, eu vou tirar a colher. Precisa tirar a colher. Eu queria usar. Mas, mulher, saiu a branca, usa a branca. Coloca aí. Chega de discussão. Abre. Pra mim. Cadê o ativador? Cadê o ativador? Tá aqui. Tá, vamos ver. Aqui, pela minha banca. Eu amo banca, sabia? Tá bom. Tá bom. Opa, tá aqui. Não tem problema, não. Depois eu lavo, mãe? Uhum. Pegar a mão, mexer só um pouco. Agora você vai ter que escolher o brilho. Eu quero essa aqui. Tá, pega aí, dá pra mãe ler. Tamanho. Coloca a tampinha lá. E agora eu vou fazer isso. Eu vou usar Olha, saiu o brilho o brilho. dourado. O brilho. O brilho. Vai ter uma corzinha aí, ó, tá vendo? O brilho. O brilho. O brilho e o brilho. Vai. Eu gosto de brilho. Você quer colocar muito? Enquanto você quiser. Tá bom, vou colocar muito. Tá bom? Ele vai acabar. Eita. Ixi! Só você mesmo, Lorena. Deixa aí em cima da mesinha. É. Tamanho. Vai ficar muito brilho. É, depois do sujeira que você fez aí, né? Vai, mistura bem esse brilho aí. Eu amo essa lábio muito guipe, sabia? Não consegui nada. Engraçado. Não, eu dá muito desastrada. Ah, você é desastrada. Entendi. Mexeu bem? Sim. Agora escolhe qual das bolinhas. Eu te dar. Então. Dá uma coisa não. Qual será a cor que vai ser? Essa eu quero. A banca. Ih, saiu a lilás. Tá bom, eu gosto de lilás. Sabia? Eu vou colocar. Eu quiser, sabia, mãe? Tá, vai, ó, vai cair. Não... Vai lá, vai. Você é muito desastrado. Tá bom, tá bom. E já tem muito brilho aí. Tá. Vai, mexe bem lá, depois você coloca o ativador. Tá, vai mexer muito bem. Ai, mãe, eu sou muito desastrada. Você é muito desastrada. Ela é muito poderosa. Se bem a massinha não funciona. Só olhar, né? Vai, coloca um pouquinho do ativador. Coloca muito não, senão fica dura. É
é igual essa. Uhum. Conseguiu? Segui. Cuidado pra não derrubar no chão. Deixa assim mesmo, você vai acabar se puxando e vai cair no chão. Viu? Não caiu. Que você é teimosa. Só um pouco. Tá bom. Vai, mexe. Pra ver se precisa de mais. Também precisa. Não, mexe primeiro, isso. As precisa mais um pouquinho. Mas é só um pouquinho, sabia? Porque no ativador. Ativador. Tem tempo todo. E vai ficar muito duro. Então vai. Só um pouquinho. Tá bom. A minha fica... Ai, agora eu já tô não, hein? Tira a travessinha, colher. Tá. Ai, fica muito! Olha aqui! Tá grudando na mão ainda, Lô. Dá uma mexidinha nela. Vai mexendo com a mão. Ela é muito poderosa. O quê? Olha, tá aparecendo os brilhos e os vapor. Ah, tá parecendo, olha. E essa foi a slime sorteada. Então vamos fazer outra? Vamos? Por quê? Dá tchauzinho.